vai passar, cuidado com o quadril alto, cuidado. Vou trabalhar a perna, pode. Abaixa o quadril, Poliano. Olha o quadril, Poli. Não vai de qualquer jeito, Poli. De qualquer jeito, não. Sobe, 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 sobe. Recompõe a guarda, Poli. Vira pra dentro, Poli. Protege o pescoço. Recompõe a guarda. Fique em pé, tá? Se der, vão subir, vai virar. Francis Ney Machado, FF Combate. Olha, esse braço esticado, pegando o braço. Isso, vai. Boa, guerreiro. Volta de costas, não. Olha, de costas não, pode, fecha. Tenta voltar de frente, pode. De costas não. Vem pra cima, coloca a cabeça em cima dela. Protege o pescoço. Protege o pescoço, pode. Fechadinha, as duas mãos, só vira, vira, de frente. Toma ela, pô, toma ela, toma ela. Vira de frente, vira de frente, vira de frente. Mata a pegada, pô. Protege o pescoço e respira, vem pra cima, pô. Joga o peso no rosto dela aqui, pô, vem pra cima dela. Edgar Ferreira, cuidado só a mão dela, não deixa ela pegar essa lapela. Mata essa perna de baixo dela aqui, ó. Isso, pô, olha o braço. Puxa! Puxa! Bateu? Valeu, pô. Valeu, pô, top demais. Show de bola, valeu. Cabeça pra cima, hein? Cabeça erguida. Vamos lá, osso. Top demais. Ei, boa, guerreiro.